Pergunta.
Слышь. Thank you.
esta é igual, não é? Será mais cheio? Se tiver algo disponível em Madrid. Pois, bem. Ou então, quando vier, se tiver a Zafra naquele dia, se vier, vai a Madrid, depois vem para aquele dia para Lisboa. Aí. Pois lá vê se as malas se chafam. Mas pronto, isto é um voo charter.